Oi, hoje então eu trouxe a resenha pra vocês desse modelador de caixas aqui, ó. Da Mundial. Ele é assim. Ele tem um botãozinho de liga e desliga, ele não marca a temperatura, tem um cabelo aqui. Ele não marca a temperatura, então é só um botãozinho mesmo de liga e desliga. Aqui ele prende o cabelo se você quiser, mas eu não uso essa parte. É, o cabinho dele é giratório. É, não é um cabo muito grande, deve ser, sei lá, 1 metro no máximo. E a tomadinha dele é normal, de 2 pinos, tá? Ele é um tamanho grande. E eu fiz o passo a passo com vocês desse cabelo aqui. Eu demorei acho que 10, 11 minutos pra fazer meu cabelo todo. Ele é muito prático, ele é muito fácil de fazer. Eu tenho um outro Babyliss, que é aquele tipo o Miracle, sabe? Só que ele suga o cabelo e tem que ser mechinha por mechinha. Esse não precisa ser muito fina, mas não pode ser muito grossa, tem que ser uma mecha média. O único problema dele é que ele tem esse molde, então você tem que colocar sempre o cabelo pra cima e você tem que enrolar nele, assim. Nunca de baixo pra cima, entendeu? Senão ele não pega. Tem que ser sempre de cima pra baixo, assim. E dependendo do tamanho do seu cabelo, você tem que fazer, se você quer desde aqui, né? Você faz metade aqui, aí depois você solta e faz as pontas. É, desse lado eu confesso que eu tenho que fazer assim, porque eu não sei, eu pego mais cabelo aqui no começo desse lado, então eu acabo tendo que fazer 2 vezes em cada mecha, o Babyliss, mas aqui não. Não sei o porquê. Mas eu mostrei pra vocês como é que eu faço, então. Eu comprei no Mercado Livre o meu, vou deixar o link aqui pra vocês. O meu tava na promoção de R$270 por R$69,90. Então valeu muito a pena. Ele é muito fácil de fazer, foi muito barato. E fiquem com o passo a passo, então. Bom, a primeira coisa que você tem que fazer é pentear o seu cabelo. Separar ele no meio e depois ir prendendo de acordo com a necessidade. Eu faço eu prendo de um lado com a presilha e prendo do outro e vou soltando mechinha por mechinha, mas é uma mecha média, e vou enrolando o meu cabelo. Assim, do jeito que eu mostrei pra vocês no Babyliss, deixo no máximo 9 segundos e solto. E faço isso no meu cabelo todo. É basicamente isso. Eu deixei esse pedacinho só pra vocês verem de pouquinho. E agora eu acelerei o vídeo, porque é a mesma coisa. Às vezes eu tenho que fazer de novo nas pontas, porque o meu cabelo é grande e às vezes não pega no fio todo. Mas é basicamente isso. Até coloquei um ventilador ali atrás pra refrescar. Porque tava um calor foda esse dia e eu queria cachear meu cabelo. Então eu aproveitei e gravei pra vocês como eu estou cacheando meu cabelo, tá? Mas não tem segredo nenhum. É basicamente isso. E aí, depois, pra finalizar, na franja, eu só faço uns 3 dedinhos nas pontas. Eu enrolo nessas 2 partes aí, final, do Babyliss, e só fica a pontinha enrolada, tá vendo? Daí não fica a franja enrolada, mas também não fica aquela franja lambida de cabelo liso ou de chapinha, sabe? E fica assim, ó, sem soltar os cachos. E aí, depois que eu terminei, eu vou e penteio meu cabelo com uma escova raquete pra soltar esses cachos, pra não ficar tão definido. E aí ele fica um cacho mais de sereia, sabe? Fica uma coisa mais bonita, ao meu ver. E eu também apliquei um pouco de laque, porque meu cabelo é muito fino e ele não para nada por muito tempo.
Então, eu gosto de finalizar com um pouquinho de laque para segurar o dia todo, ainda mais um dia de calor como estava esse domingo que eu gravei enrolando o meu cabelo, tá bom? Mas eu espero que vocês tenham entendido como faz o processo aí. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado, da resenha. Ele é muito, muito prático. Eu indico muito pra vocês. Se você é meio preguiçosa, mas gosta de um cabelo cacheado, esse Babyliss é pra você, tá bom? O link, como eu disse, do Mercado Livre que eu comprei tá aqui na box de informações. Qualquer dúvida, vocês deixem aqui nos comentários que eu respondo vocês. Eu não sei se dá pra tirar o molde, eu nunca tentei. E nem pretendo também, porque do jeito que tá, tá bom pra mim. E é isso. Até o próximo vídeo.